Oi, gente! Bem-vindos ao canal Flávia Mundo. A receitinha de hoje é de um chocotone, gente, maravilhoso. Se você quer ganhar um dinheiro extra ou até mesmo economizar presenteando seus amigos, seus familiares, com algo feito por você, essa é a receita. Então, vem comigo e vamos começar. A primeira parte a gente vai misturar os ingredientes secos, tá, gente? Tá aparecendo para você aí na tela todos os ingredientes que nós estamos usando. E mesmo que você nunca tenha feito uma receita de chocotone, você vai conseguir fazer essa com perfeição, tá? Eu gosto sempre de separar um pouco de farinha de arroz para depois a gente misturar nas frutas secas que a gente vai usar para esse chocotone. Esse chocotone não tem só chocolate, ele tem também frutas secas, tá? Para que a sua receita dê certo, é muito importante você medir todos os ingredientes, tá? Você colocar exatamente igual tá aparecendo aí para você, a quantidade certa e seguir o passo a passo. Bom, agora a gente vai misturar um pouquinho aqui a farinha de arroz nas frutas secas e nas oleaginosas e no chocolate. Isso aqui vai evitar que tudo desça pro fundo da massa, tá bom? E agora a gente vai misturar bem aqui os ingredientes secos, tá? Gente, ó, não espere a mesma textura do que você encontra em um chocotone industrializado, tá? Mas não se preocupe que eu tenho certeza que você vai gostar muito dessa receita de chocotone caseiro. Agora vamos bater aqui a parte líquida do chocotone. Vão ser 6 ovos, 300 gramas. Aí você coloca o açúcar demerara, o leite de coco, o óleo e a essência de panetone e uma pitadinha de sal. Vamos bater isso aqui por 2 minutos. E aí, gente, nós vamos colocar aqui as frutas e o chocolate, igual eu falei para vocês, né? Esse aqui não é só de chocolate, a sugestão é que não use apenas chocolate na massa, porque a chocolate em excesso, ele vai derreter na massa e adiciona gordura e pode afundar tudo pro fundo do chocotone por falta de sustentação, porque é uma massa que não tem trigo. Aí você vai colocar a parte líquida e vai misturar bem até ficar nesse ponto aqui, tá vendo? Não mistura muito tempo não, é só até incorporar os ingredientes. Vamos colocar aqui na nossa forma de panetone, tá? E ele dá um panetone de 500 gramas. Mais um bolo desse aí retangular que eu vou deixar a medida para vocês também. Se você for fazer para vender o bolotone, você pode fazer só nessas forminhas ou numa outra forminha que vai aparecer aí na tela para vocês, que é uma sugestão bem bonita para presente, tá? Que fica bem em conta, rende de 4 a 5 bolos nessa forminha aí que é mais bacana. Agora, essa é a parte da receita que você tem que ter muita paciência. Você vai ter que deixar crescer por mais ou menos 1 hora, tá? Às vezes até 2 se sua cidade estiver muito fria, tá? E aí, você viu a dica que eu dei? Coloca umas xícaras com água quente dentro do lugar que tiver escurinho. Aí você vai levar para o forno pré-aquecido a 180 graus. Olha, a gente assou o bolinho, foi 25 minutos, e o chocotone aqui deu 45 minutos no meu fogão, tá? E aí você decora da forma que você quiser, pode ser com açúcar de confeiteiro polvilhado por cima. Aqui eu derreti o chocolate 70 com o creme de leite sem lactose, tá bom? Mas se você não quiser, você faz só com o chocolate mesmo derretido. Olha como que essa massa fica estruturada, a gente fica muito molhadinha. Gente, vocês não têm noção de tanto que é gostoso esse chocotone, né? Sem trigo. Ele tem 13% de fibras, 10% de proteínas e não tem aquele monte de ingrediente que a indústria usa para melhorar a textura do chocotone industrializado.
Então é isso, espero que vocês tenham gostado da receita. Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima.